pessoal, tudo bom com vocês? Gente, olha só, hoje é o dia da botinha, do sapatinho que eu trago para vocês com muito carinho. Tenho certeza que você vai acertar fazer. O shortinho já está aí no canal, coloquei aí na descrição o link para o shortinho e também para o topzinho que eu mostrei no outro vídeo, tá gente? No vídeo do shortinho. Então é só você começar. Hoje nós vamos fazer a botinha, o sapatinho. Ele é muito fácil, aqui o tamanhozinho é de 0 a 3 meses, certo gente? Ele é recém-nascido, a medida dele é 8 centímetros. Vamos começar pessoal, vamos lá. Bom, vamos lá. Esse tamanhozinho, a solinha que vai ser de 8 centímetros, nós vamos começar fazendo 16 correntinhas, ó. Fiz 2, 3, 4, 5, 6, 7, até 16, tá? Vocês então vão fazer um cordãozinho assim como eu fiz, tá? Depois então que você fez as suas correntinhas, nós vamos segurar essa última que nós fizemos aqui, olha, para marcar, e vamos fazer mais 3 correntinhas. Vamos botar a laçadinha, venho aqui nessa correntinha que eu segurei, que é a quarta correntinha, contando de lá dessa última que você fez para cá. Vamos fazer um ponto alto, voltamos nele e fazemos outro ponto alto. Fazemos um aumentozinho aqui, tá? Depois disso, olha só, você vai vir na próxima correntinha e vai trabalhar ponto alto. E vai trabalhar um ponto alto em cada correntinha aqui dessa fileirinha, tá, gente? Até você chegar aqui na sua última correntinha. Quando chegar na última correntinha, a gente volta. Você vai fazer apenas pontos altos. Vamos lá? Bom, pessoal, então, se você contar, a partir do ponto que eu falei, depois que você faz o aumento, você vai fazer 14 pontos, certo? Deixa eu só mostrar aqui para quem tá começando, ó. A gente fez aqui, tem as 3 correntinhas, né? E fizemos um aumento, certo? Aí depois disso que eu disse, então você vai continuar fazendo pontos altos. Aí você vai fazer 14 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá? Até chegar na penúltima correntinha. Veja que aqui nós... Tá apertadinho, né? Que é a linha Anne, mas aqui nós temos ainda a última correntinha, certo? Vocês têm que fazer desse jeitinho que eu tô mostrando. Que é pra dar exatamente certa a contagem de pontos, tá, gente? Bom, vamos lá. Aí, nessa última correntinha... Então, lembrando, você fez 14, né? Nessa última correntinha, que ela vai estar mais apertadinha aqui, aqui dentro vocês vão fazer 5 pontos altos, ó. Primeiro, dentro dela, tá? Nesse espacinho mesmo. Segundo ponto alto, todos no mesmo espaço. Terceiro. É só ir fazendo, ó. Quarto. E... quinto ponto alto, todos no mesmo espaço, tá gente, ó, pronto. Agora, se você quiser, você já pode ir arrematando essa linhazinha, eu gosto de fazer isso no final, todos os meus trabalhos só faço depois. Bom, depois disso, ó, você vai ver que você fez aqui, todos aqui dentro, aí você vai vir no próximo ponto e vai fazer um ponto alto, no próximo, ó, no próximo pontinho, outro ponto alto. E assim você vai fazer a mesma coisa que você fez aqui. Ou seja, você vai fazer 14 pontos até chegar aqui no final. Quando chegar lá no final, de volta, aí eu volto com vocês. Vamos lá? Porque nós fizemos a curvinha, certo? E aí começou. Primeiro, segundo, aí vai fazer até formar 14 pontos. Prontinho, gente. Olha, chegando aqui no final, vamos fazer o seguinte. Lembra que nós fizemos 2 pontos, né? Tipo, desses, ó, tá vendo aqui? Os 2 pontos que fizemos aqui, aqueles 2 pontos altos. Aqui dentro vamos também fazer. Aqui, olha, viradinho pra ele, nesse espacinho vamos fazer 2 pontos altos também.
E aí vocês vão ver as correntinhas. Lembra que nós fizemos aquelas primeiras correntinhas? Então, as três correntinhas, você vai contar certinho o seu ponto, tá? Então, vamos ter, olha, primeira correntinha. Tem que contar certinho, gente, para não dar diferença aqui, olha. A primeira tá escondidinha aqui, ó. E aí, na terceira correntinha, a gente fecha com um pontinho baixíssimo. E fechamos assim a nossa fileirinha com o ponto baixíssimo. Bom, vamos agora para a próxima fileira. Vamos fazer uma correntinha. E no próximo ponto, olha, nesse primeiro pontinho aqui, vamos fazer um ponto baixo. E no mesmo espaço, voltamos, fazemos outro ponto baixo. Ou seja, fizemos um aumentinho aqui. Venho aqui no seguinte, de novo, faço a mesma coisa. Faço dois pontos baixos no mesmo espaço. Olha. Vou vir aqui nesse próximo ponto e vou agora trabalhar com pontos baixos. Venho aqui nesse próximo, faço primeiro ponto baixo. No próximo, segundo ponto baixo. Olha, no próximo, terceiro ponto baixo. Quarto. Quinto ponto baixo. E sexto ponto baixo. Certo? Vamos agora fazer dois pontos médios, ó, laçada na agulha, venho aqui nesse e faço um ponto médio. Laçada, venho no próximo e faço um ponto médio, tá? E agora vamos fazer seis pontos altos, cada um em um, tá? Primeiro, vamos lá, até formar seis. Segundo, terceiro, esse comecinho eu faço junto com vocês. Quarto, quinto e sexto. Olha só, aqui já começa, nesse próximo já começa aqueles cinco que nós fizemos, tá, gente? Nós vamos agora trabalhar em cada um deles um aumento. Ou seja, olha, venho aqui, faço primeiro. Aumento, ó, são dois pontos altos no mesmo espaço. Primeiro aumento, aí venho aqui no próximo. Segundo aumento, ó, dois pontos altos no mesmo espaço. Venho agora aqui no próximo, olha, terceiro. Terceiro aumento, que são dois no mesmo espaço. Aí no próximo, quarto aumento. E o próximo, o quinto aumento. Certo, gente? Então, fizemos dois pontos altos em cada espacinho dessa fileirinha anterior. Olha lá. E aqui, olha, já começa de novo. Agora, olha lá, fizemos, tá vendo? Ficaram 10 pontos altos em cima desses cinco anteriores. Bom, agora o que você vai fazer? Você vai repetir o que você fez aqui. Vamos repetir fazendo aqui. Só que de uma forma ao contrário, né? Como um espelho. Nós fizemos seis pontos altos, terminamos com seis pontos altos, né? Então vamos lá, vamos fazer juntos. Então aqui eu vou fazer, ó, primeiro ponto alto, segundo ponto alto, terceiro, quarto ponto alto, quinto ponto alto e sexto ponto alto. Aí, lembra que nós fizemos aqui, ó. Lembra que fizemos dois pontos médios altos, ó. Aí venho agora aqui, faço dois pontos médios. Um e dois, cada um no espacinho. E agora, a partir de agora, só pontos baixos. Vou fazer seis pontos baixos. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, aí aqui o quinto e o sexto ponto baixo. Ou seja, fizemos da mesma forma que fizemos aqui, fizemos do lado ao contrário. E agora, pessoal, aqui nós vamos fazer o seguinte, no próximo ponto, vamos fazer dois pontos altos no mesmo espaço.
No seguinte, também dois pontos altos, ou dois pontos baixos, desculpa, também no mesmo espaço. E aí, gente, aqui nesse próximo, vamos fazer apenas um ponto baixo. E já vamos aqui naquela correntinha, lembra que nós fizemos? Vamos nela mesma, vamos fechar nossa fileirinha. Isso aqui é só um remendozinho, tá? Pronto, vou botar aqui pra trás. Tá, gente? Então, fechamos assim a nossa fileirinha. Vamos lá? Vamos continuar. Agora, gente, para essa próxima fileira, vamos fazer três correntinhas, tá? E aí, no próximo ponto, olha, nesse próximo ponto aqui, vamos fazer um aumento com ponto alto. Vamos fazer dois pontos altos. Aí, no próximo ponto, de novo, faremos dois pontos altos. Segundo aumento, vamos fazer quatro aumentos, tá? Dois pontos altos. Aí, no próximo, mais dois pontos altos. E no próximo, de novo, dois pontos altos. Então, eu fiz aqui quatro aumentos de pontos altos, tá bom? Bom, gente, feito esse aumento agora, vocês vão continuar fazendo apenas um ponto alto em cada ponto até chegar aqui no comecinho onde a gente fez aqueles aumentos, tá? Até esse primeiro pontinho aqui. Nós vamos trabalhar com esse tamanhozinho com 14 pontos altos. Vão contando para dar certinho, tem que estar igual, tá, gente? A contagem de pontos tem que bater certinho. Então, agora é só isso, ponto alto em cima de ponto alto. São 14 até chegar lá no primeiro aumento que a gente fez, vamos lá? Bom, gente, chegando aqui, o que, que nós vamos fazer? Agora, nós vamos começar a fazer os aumentos. Aqui, nós fizemos anteriormente, né, aqueles 5 aumentos que ficaram 10 pontos altos. E agora, nós vamos trabalhar novamente com aumentos no mesmo lugar. Então, eu venho aqui no próximo ponto e vou fazer dois pontos altos, fazendo o primeiro aumento. Aí, venho no próximo, aí, segundo aumento. Aí, no próximo, terceiro. E aí, gente, vocês vão trabalhar fazendo até formar 10 aumentos. Ou seja, a gente vai trabalhando em cima de cada um aqui, tá? Quando fizer os 10 aumentos, então, eu volto com vocês. Pronto, gente. Feito isso, olha lá. Já estamos ó, com a frentezinha pronta. Agora, você vai continuar fazendo apenas pontos altos. Aí, vamos de novo. Você vai repetir, ó. Primeiro ponto alto, segundo ponto alto. Aí, você vai fazer só pontos altos. São do mesmo jeito que você fez aqui, são 14 pontos altos. Quando chegar aqui no final, eu volto. Bom, gente, chegando aqui, nós vamos ter 5 pontos, certo? Vão sobrar 5 pontos aqui. Aí, o que nós vamos fazer? Em cada ponto desse, nós vamos trabalhar fazendo 2 pontos altos. Vamos fazer aumentos. Vamos trabalhar fazendo 4 aumentos. Esse último ainda não. Só nos 4 primeiros, tá? Então, primeiro aumento. Aí, venho agora no próximo. Faço outro aumento, segundo aumento, venho no terceiro aumento, e aqui no quarto eu faço outro aumento, certo? Aí nesse último agora aqui, que sobrou, que já é no pezinho aqui, olha, vamos fazer apenas um ponto alto. E agora você conta aqui a terceira correntinha. E fechamos com um ponto baixíssimo, finalizando assim a nossa fileirinha, tá? Pronto, pessoal, agora chegamos aqui na última fileirinha. Vamos fazer uma correntinha, aí você vem agora aqui, olha, nesse próximo ponto, pontinho aqui, e vamos fazer um ponto baixo. Venho aqui nesse próximo, um ponto baixo. Aí no próximo, um ponto baixo e por aí vai, tá? Você vai trabalhar fazendo pontos baixos por toda a sua solinha, formando 66 pontos, tá? Você vê direitinho, porque tem que estar
bater certinho, porque quando a gente for dar continuidade aqui, tem que estar certinho a mesma quantidade de pontos, tá bom? Bom, pessoal, terminada a sua linha, nós aí já prendi aqui a minha linha. Olha, quero só mostrar um detalhe pra você. Você vai prender da forma que você costuma, tá, gente? Aqui eu amarro o mesmo fio. Então, você vai prender bem no lugar onde você fez, amarrou, fez sua finalização, tá? Até deixei a linha aqui. Só que você, ao invés de prender pegando as duas laçadinhas, você vai prender pegando apenas essa laçadinha da frente, tá? Que é pra aqui, ó, não ficar feio o visualzinho, que a gente vai trabalhar apenas com as laçadinhas da frente. Bom, lembrando que essa partezinha vai ser a partezinha do pé, né, de fora, e aqui a partezinha de dentro, tá? Se você depois quiser colocar, fazer com palmilhazinha, fica bem arrumado. Bom, aqui, gente, vamos fazer três correntinhas e vamos começar. Ó, você vai vir aqui no próximo pontinho e vai fazer, pegando a laçadinha da frente, e vai fazer um ponto alto. Vem aqui no próximo, ó, gente, sempre pegando a laçadinha da frente, tá? E faça um ponto alto, ó. Laçadinha da frente, faça um ponto alto. Você vai fazer isso por toda as fileirinhas. Então, você vai fazer isso por todos os pontinhos até chegar aqui onde a gente começou. E aí, eu volto com vocês. Bom, pessoal, chegando aqui no final, você vai fechar, né, na terceira correntinha, com ponto baixíssimo. Gente, isso aqui são as minhas linhas que depois eu faço no final de tudo, eu faço o arremate. Bom, fechamos aqui, certo? Aqui o total você vai ter que estar com 66 pontos, tá? Vamos então agora começar a próxima fileira. Vamos fazer três correntinhas. Aí você vai vir no próximo ponto alto e vai trabalhar fazendo um ponto alto em relevo, pegando pela frente. O próximo, você vai fazer um ponto alto em relevo, pegando por trás. Ó. No próximo, vamos fazer um ponto alto em relevo, pegando pela frente. E no seguinte, ponto alto em relevo, pegando por trás. E assim você vai fazer por toda essa fileirinha até chegar aqui onde a gente começou, e aí eu volto com vocês. Você vai fechar também, né, na terceira correntinha. Bom, lembrando que você vai ter que estar também com 66 pontos aqui, contando daqui, ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, contando tanto da frente como de trás, tá? Gente, agora eu vou passar aqui a orientação. Vai fazer três correntinhas. E agora, o que ponto alto em relevo pegando pela frente, continua do mesmo jeito, ó. Um ponto alto em relevo pegando pela frente. Depois você vem aqui no próximo e vai também trabalhar do mesmo jeito. O que for ponto alto em relevo pegando pela frente, continua. E o que for ponto alto pegando por trás também vai continuar igual. Olha só, tá vendo? Agora aqui, outro ponto alto em relevo pegando por trás. Então, pessoal, nós fizemos. Aí você agora vai fazer o seguinte, olha. Nós fizemos a primeira de ponto, desse ponto alto em relevo, tá? Contando com essa. Sem contar com de pontos altos. A primeira você fez. Essa é a segunda, você vai terminar. Vai fazer a terceira. Na quarta fileira de pontos altos em relevo, ou seja, você fez a primeira, segunda, terceira. Quando chegar na quarta, eu volto, tá? E aí, nós vamos dar continuidade juntos, que eu vou mostrar como é que nós vamos fazer. Bom, pessoal, chegamos aqui no final, certo? Fez as três fileirinhas que eu falei, né? E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Você vai estar com 66 pontos. Então, o que que você vai fazer? Você vai contar daqui, certo? Daqui desse primeiro pontinho aqui, olha, desse aqui, até formar, ó, contando primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, até formar 18. Até aqui, certo? Até esse aqui tem que ser 18 pontos. Depois você vai contar a partir daqui, ó. Aí vem nesse próximo. 1, 2, 3. E vai contar até formar 30 pontos.
Quando fizer 30 pontos, você coloca o marcador, certo? Que vai ser nesse aqui. Aí, daqui, contando, né? Desse aqui de trás, primeiro, segundo, terceiro, até chegar aqui, olha, antes desse que a gente fez, do fiozinho, você, até chegar esse aqui, você vai ter também 18 pontos. Então, vai ficar 18, 18 e na frente 30, certo? Bom, até chegar o marcador, você vai fazer exatamente a mesma coisa que a gente fez nessas voltinhas. Você vai fazer três correntinhas e vai trabalhar com ponto alto em relevo pegando pela frente, ponto alto em relevo pegando por trás, até chegar aqui no marcador, e aí eu volto com vocês. Bom, pessoal, chegando aqui no marcador, certo? Bem no marcadorzinho, ó. Eu vou tirar meu marcador, certo? E vamos lá, vamos fazer algumas diminuições, olha só. Nós vamos fazer 8 diminuições. Laçada na agulha, venho aqui nesse primeiro ponto alto, ó. Você esquece os pontos altos em relevo que estão... que são os pontos altos em relevo por trás, tá? A gente só vai trabalhar com os pontos altos em relevo que estão na frente. Então, a gente vem aqui, ó, vai como se fosse fazer um ponto alto em relevo normal. Aí tiro 2 da agulha, só que ó, ao invés de finalizar, eu continuo, deixo 2 aqui. Laçada, venho no próximo ponto alto em relevo, ó. Puxo minha laçadinha, faço ele como se fosse fazer... e tiro 2 da agulha. Pronto. Quando você ficar com 3 laçadas na agulha, você fecha. Formei assim a primeira diminuição. Nós vamos fazer 8 diminuições desse jeito. Laçada, venho aqui no próximo, ó. E tiro e faço, tiro 2 da agulha, fiquei com 2. Laçada, venho aqui no pontinho, ó. Sempre o ponto alto em relevo da frente. Puxo a laçadinha, tiro 2, fiquei com 3 na agulha, fechei. Fiz minha segunda diminuição. De novo, laçada, ó, vai vir aqui no próximo, puxo, tiro 2. Laçada, venho aqui no próximo ponto, aí tiro 2, fiquei com 3, fechei. E assim nós já temos 3 diminuições. E aí, vamos lá, vamos fazer juntos, tá? Venho aqui no próximo, faço um ponto alto em relevo, tiro 2. Laçada, venho no próximo, como se fosse fazer um ponto alto em relevo, tiro 2. Fiquei com 3, fechei. Tô no quarto já, na quarta diminuição. Vamos para a quinta diminuição. Ó, laçada, tiro 2. Laçada, puxei, tiro 2. Aí fechamos a quinta diminuição. Vamos agora para a sexta diminuição. Puxo aqui meu pontinho, prestando atenção, tá, gente? Para não pegar o ponto alto em relevo errado. Aí fizemos a sexta diminuição. Agora vamos à sétima diminuição. Tiro 2, laçada e tiro 2 da agulha. Ficamos com 3. Agora, gente, ó lá, restaram 2. Vou tirar meu marcadorzinho e vou fazer minha última diminuição, que é a oitava. Então, laçada, tiro 2. Laçadinha, puxei, tiro 2. Fiquei com 3. E assim, olha lá, formamos já a frentezinha começando a formar. Agora, você vai vir aqui, olha, sem ser nesse, venho agora no próximo ponto, que vai ser o pontinho pegando por trás e continuo. Aí, vou fazer pontos altos em relevo, tanto pegando por trás, como também ponto alto em relevo, pegando pela frente, até chegar onde a gente começou, tá? E aí, olha, ponto alto em relevo, continua normal, tá, gente? Até chegar aqui, e aí eu volto com vocês, vamos lá. Pronto, chegou aqui, vamos fechar na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Agora você vai fazer o seguinte, ó, vamos fazer 3 correntinhas
e vamos começar a trabalhar do mesmo jeito, fazendo ponto alto em relevo pegando pela frente e ponto alto em relevo pegando por trás, até formar os 18 pontos, que vai bater justamente onde a gente começou a fazer nossas diminuições. E aí eu vou explicar porque nós vamos fazer mais algumas diminuições aqui, vamos lá? Prontinho, pessoal, chegando aqui, olha, onde fizemos a nossa primeira diminuição, vamos agora fazer 4 diminuições. Antes fizemos 8, agora faremos 4. Como é que nós vamos fazer? Olha, laçada na agulha, venho, pego elas duas aqui, ó, a primeira diminuição por aqui por baixo, e de novo, vou fazer como se fosse fazer um ponto alto em relevo, tiro 2, deixo 2. Faço do mesmo jeito, tá? Só que agora com as diminuições. Pegamos aqui, olha, laçada, venho na próxima diminuição, passo por baixo, ó, dos dois pontos e tiro 2. Fiquei com 3 na agulha, fechamos, formei a primeira, certo? Laçada, ó, a próxima tá aqui. Venho aqui por baixo dela e faço o primeiro, tiro 2. Laçada, venho na próxima, por baixo dos dois pontinhos e tiro 2. Fiquei com 3 na agulha, fechei. Segunda, já fizemos a segunda diminuição. Vamos agora para a terceira. Laçada, venho aqui embaixo, tiro 2. Laçada, olha lá, novamente, e tiro 2. Fiquei com 3, fechei. E agora, gente, olha lá, a última diminuição. Venho aqui, laçadinha, tiro 2. E laçadinha, venho na última aqui e tiro 2. Fiquei com 3, fechei. Olha lá, formamos nossa frentezinha da botinha. Olha que bonitinho. Agora, do mesmo jeito, vamos continuar. Nosso próximo pontinho, olha quem é. É um ponto alto em relevo pegando por trás. Vamos fazer ele. Tá mais enganchadinho, mas dá pra fazer. E no próximo, ponto alto em relevo pegando pela frente. E assim vai, como normal, tá, gente? Como você tava fazendo do outro lado até chegar aqui. Ó, próximo vai ser ponto alto em relevo pegando por trás. E o próximo, ponto alto em relevo pegando pela frente, tá? Então, vamos lá, você vai fazer até chegar aqui no finalzinho, vai fechar na terceira correntinha e eu já volto com vocês, já já, vamos lá. Pronto, gente, chegamos aqui no finalzinho, agora vamos fazer uma correntinha, e vamos agora, ao invés, não vamos mais trabalhar com esse com ponto alto em relevo. Vamos aqui na nossa última fileirinha e vamos trabalhar fazendo apenas pontos baixos. Certo? Última da próxima parte que virá, né? Que é a parte do caninho da botinha. Então, vamos lá, olha, em cada pontinho desse, você vai fazer um ponto baixo até chegar onde a gente começou, tá? Vai passar por aqui, olha, em cada correntinha dessa, vai fazendo um pontinho baixo. Quando você fizer suas diminuições, cuidado para não apertar muito aqui, tá, gente? O pontinho. Vamos lá. Bom, pessoal, depois dessa fileirinha com pontos baixos, nós vamos fazer agora 3 correntinhas. E vamos agora vir para o próximo ponto e fazemos um ponto alto. Venho aqui no seguinte, um ponto alto. Venho no próximo, um ponto alto e assim... Vamos trabalhar fazendo apenas pontos altos em cada pontinho aqui da fileira anterior, certo? Você vai trabalhar por todo o sapatinho fazendo pontos altos, até vai passar por aqui, tudo direitinho, em cada pontinho baixo da fileira anterior, até chegar aqui no final e aí eu volto com vocês. Pronto, gente. Chegando aqui, nós agora vamos fazer 3 correntinhas. 1, 2, 3... E mais uma de separação. E agora, vamos fazer o seguinte. Nós vamos pular esse primeiro ponto alto.
no seguinte, vamos fazer um ponto alto. Fazemos um ponto alto aqui, tá? Aí fazemos uma correntinha novamente. Aí vamos pular o próximo, no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha. Pulamos o próximo, no seguinte, um ponto alto. E uma correntinha. E assim vamos fazer até chegar aqui, tá? E aí eu volto de novo. Vamos lá. Pronto, pessoal, cheguei aqui no final. Aí, vamos lá. Já finalizamos essa fileirinha. Agora vamos fazer o seguinte. Você vai pular para dentro desse espacinho com um ponto baixíssimo, tá? Nesse primeiro aqui. Vamos fazer três correntinhas, que equivale ao primeiro ponto alto. Depois disso, vamos fazer aqui dentro mais três pontos altos. Vamos ficar ao todo com quatro pontos altos aqui dentro. No espaço seguinte, fazemos um ponto baixo. No próximo espaço, vamos fazer quatro pontos altos. Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Aí, no espacinho seguinte, fazemos apenas um ponto baixo. E assim você vai seguir fazendo, ó. Aí, no próximo, vamos fazer quatro pontos altos, tá bom? E no seguinte, você faz um ponto baixo. E aí, olha lá que bonitinho. Você vai fazer até chegar aqui no final. E eu volto com vocês para fechar aqui e a gente conversar sobre a botinha que tá prontinha. Vamos lá? Bom, pessoal, chegando no finalzinho, vamos fechar, né? Vai ficar com um ponto baixo e você vai já fechar aqui na terceira correntinha diretamente. Vai cortar sua linha e assim já vai estar prontinha a sua botinha. Aí, aqui você pode decidir. Essa partezinha que nós fizemos é um passa-fita. Você pode colocar a sua fitinha. Ou caso você prefira, é só colocar o lacinho, que também você tem um sapatinho lindo e arrumadinho, tá, gente? Pode ser também, se você quiser, o passa-fitinha, da cor, pode colocar uma fitinha bege, né, dessa corzinha aqui e pronto. Olha lá que gracinha, sua botinha tá pronta. E olha lá, pessoal, que bonitinha a sua botinha, prontinha, rápida, fácil. Vocês viram que não é, ela não é complicada de fazer. Você pode fazer tanto para menino também como para menina. É, não necessariamente apenas com esse conjuntinho, mas qualquer conjuntinho aqui do canal, você pode fazer essa botinha que vai ficar super, super estilosa a sua bebê ou o seu bebezinho, certo? E aí, pessoal, mais uma ideia prontinha aqui do canal. Esse vídeo eu fiz inspirada a um videozinho que eu vi na internet de uma colega nossa da Ateliê Corujices da Fê, que eu achei muito bonitinho. E aí eu quis também fazer parecido, com algumas diferenças, né, do que ela fez, que eu achei muito bonitinho e fiz inspirada nesse vídeo que ela postou, tá? Bom, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, dê seu like, curta, compartilhe e chama o pessoal que você acha que precisa dessas videoaulas também para participar. Se você tiver grupos de crochê, compartilhe para ajudar aqui o canal, tá bom? Desejo a vocês todos uma super semana. Se inscrevam. Em breve, breve, gente, volto com mais novidade bem linda para vocês. Fiquem com Deus e até a próxima aula.